começam esses números ou a ideia de nos concentrarmos mais aí? Aqui. Nesses números normalmente tem que estar a zero. Quero mais ou menos. Vai conseguir ver aqui? Ah, aqui. 10, 10, 10. Ok, não, sobe. Sobe. Ok. Não. Pode tirar. Qual é a corda? Então tens que levantar esse ponto aqui. Tem que levantar esse ponto. Tem que levantar esse ponto, depois piquetar esse ponto. Então todos os pontos que vamos implantar temos que usar eles como referência. Já esqueceu onde é que é piquetar, né? É levantar. Tem que ir para a topografia. Só quero ainda perceber, porque o número que ele deu inteiro é esse aqui. Porque... Esquece isso aí. Você está a piquetar o número 3 e você não está a trabalhar com o número 3. Exato. O número 3 é onde? O número 3 é... Então não nos interessa aqui. Cancela lá isso aí. Cancela isso aí. Cancela isso aí. Fechar isso aí. Sair daí. Ir para a topografia. Aí no topo. Então, piquetar número 4. Então, grave, leia ali mesmo. Você está ali no mesmo sítio. Então, gravou. Então, tens que piquetar esse ponto aí para ver se cai no bom sítio. O resto sai, tem para piquetar esse ponto. Número 4. Ok, pegada lá. Medir. Está tudo 0, 0, 0, 0, 0, né? Então, onde marcar as coisas, ele vai te dizer, tenta deixar o quê? A 0, 0. Não importa onde for já ler. Tem que estar a 0, 0. Vá, outro ponto. Manda para quem? Bro, manda para quem? Aí você já não sai nada. O que você não pode fazer é andar a mexer o equipamento. A luneta pode descer, subir, descer, o que se quer. Lê algures aqui. Não, pode ler aqui, não tem problema. Qual a cota? Hã? Então, tem que ser subir ou descer, deixa o que aí? Descer, a luneta 10. Mas cuidado de descer a luneta, não podes prender o aparelho. Não podes prender a luneta. A corda está certa. A corda daí? Sim. 0, 0, o nosso 0 tem que ser. Ok, isto aqui não nos interessa então. Ok. Essa é a parte de avançar. Não interessa, porque o ponto é ali. Você já piquetar aquele ponto. Lela, diz o quê? Descer 20 centímetros. Está a perceber? Você tem que ser a 0, 0. Desce. O que te interessa aí é a cota. Aí vai escavar ou aterrar. Aí, nos pequenos movimentos, usa o parafuso. Lé. Está a 0. Agora sim. Vá para outro sítio. Vai para outro sítio, boss. Mas aqui é perto, boss. É perto. É perto aí. Arranja outro sítio. Não insiste o aparelho tem que ir livremente. Mas você, isso ao andar tem que ver mais ou menos o nível de lá. Será que é o mesmo daqui? Hã? Não precisa uma parada de você ler, é só olhar. Será que o nível daí é o mesmo daqui, não é? Outro ponto. Vai, para facilitar a eles, não vou ter que deslocar para eles passarem uma linha reta logo. Para eles não querem ver. Ok, pode ser daí. Să vină voi, să vină voi, să vină voi. Não, no mesmo sítio. Bro, para pequenos movimentos, quando é 0,0 alguma coisa, usa o parafuso. Aí não é estratégico aí. Ou manda para essa parede, ou manda no meio, ou manda do outro lado. Não é o que você quer lançar o fio. Outro ponto. Pode. É aí. Tem que descer. Esse ponto tem que descer um pouco. Eu quero descer esse ponto. Eu gosto de voar, nós vamos longe de Jardim. Já. Não aperta muito na parede, no pilar. Não aperta muito no pilar, por isso pode não ter como esticar. Vamos, sabe da bolsa. Tá a demorar, John. Demorar, bro.